os acrobatas das vaquinhas, representando, olha só, olha ali na frente, representando os gatinhos de laboratório para experiências. Não dá para girar o espírito deles, era esse cálculo, eu tinha que ficar doce de manhã. Mas de vez em quando dá um tempinho mais animado. Remédio para mudar a minha dor, né? É uma injeção de alegria.